Tu. Quê? Quê? Qual dos lados? Quê? Pode ir? Pode parar aqui, né? No cantinho aqui. Vai empurrando lá. Só gravando videozinho, só de boa. Oi? Atilho Canestre. Tô, meio grave, tá gravando vídeo. Tá do quê? Tô gravando vídeo com o Tô pensando? Atilho Canestre. Abriu? Não, não apareceu, né? Beleza, tá fechando. Tá fechando. Ele tá da outra moto, assim, vocês viram. Aí é. Peraí. Você consegue ficar com esse pé? Uma hora depois. Mais uma abordagem, mano. Rapaziada, faz uma abordagem, tropa. Olha como é que os caras andam na moto. Vai, abaixa o bezerro do jeito que vocês estavam. Olha isso. Eu escutei você falando, Zé, mas eu não ia voltar, Zé. Eles iam bater atrás do mesmo jeito, entendeu? Por isso, Zé. Pararam, sabia. Ai. Fala aí, campeão, tudo bem? Tudo bem? Sabe chegar? Sei, cara, é ali do lado. A gente vai entrar aqui fazer o contorno aqui. Tomamos em quadro ao vivo, irmão. Mano, eu sabia que eles iam enquadrar, cara. Dois malucos na moto, essa hora. Porra. Sem placa. Era óbvio que eles iam enquadrar. E aí, família, tá berrando ou não tá o bagulho, tio? Ixi, moiô, tio. Costa ali? Tá bom. Põe o pezinho e desce. Acho que já correu, né, filho? Que não deve nada, não. Não, toma lá a cabeça. E aí, tá indo pra onde? Qual que é o rolê? Tô indo pra minha casa. Liga essa câmera aí. Tá desligado, não tá filmando, não. Liga essa câmera, só vou quebrar ela. Não tá filmando, não. Filho, ó. Saudades do Hopi Hari, meu Deus do céu, velho. Ixi.
Morreu, hein, pai. Tudo bom? Bom dia. Tá vindo de onde? Guarulhos. Guarulhos? Isso. Tô vindo aqui. Oi? Tô vindo aqui no Serra Azul. É, no Serra Azul. Tá com seus documentos aí? Tô com seus documentos aqui. Bora lá em Guarulhos? Isso. É, tamo junto, nós três. São amigos? Mano. Olha em quadro. Senhores, tudo bem? Desce pra mão, tudo bem? Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Pode tirar o capacete, irmão? Sim. Por favor. Sim. Ambos os senhores são daqui da Serra Negra? Não, a gente é de Mogi Mirim, já só tá passando só. Passando? Aham. Uhum. Beleza, documento dos senhores. Documento da moto e da habilitação. Tudo bem. O meu online, não tem problema? Tem problema. Tanto da moto quanto a CNH? Sim, os dois. É, só uma foto aqui também, é mais fácil. Esquece toda hora a carteira. Não sai mais com carteira. Ah, documento da moto, tá tudo certo? Sim, tá tudo certo. Ah, aquele lá que é o padrão novo, né? Ah, o dele, ó, é a plaquinha nova já. Ah, beleza, 2024, tudo direto, só o documento da moto. Tudo bem, tá vendo? Puxa, Cida Yamaha, ela é aqui na frente, ó. Fechou? Obrigado. Tá, tudo certo? Cabelo tá cortado aí. Sem novidade, sorte sua que você tem. 2022 ainda tem tempo? Qual que é da moto? Sim. Beleza? É, veículo. Aqui. Com licença. Kawasaki. Ele fica aqui, ó. O chassi dela. Ah, é no mesmo lugar. Aí. É que o dela é carenado, mais. É. Mais. Boa tarde. Não, tá. Confirmando. Aqui, ó. Obrigado. Tá joia? Obrigado, hein? Obrigado. Obrigado. Bom trabalho, senhor. Cuidado só nas curvas aí. Ah, pode deixar. Já fizemos ali. É, mas a volta que é bacana. Ah, o único lugar próximo fazer curva aqui é então. E a pista boa, né? A pista é muito boa. Nossa! Feriado ainda? Aproveitar um pouco. Duas horas depois. Outro enquadro. Enquadro duplo. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Beleza, tudo com a habilitação do veículo? Sim. O meu é digital, tudo bem? Sim. É, pode deixar. E aí, tudo bom? Sim, graças a Deus. Eu tô com a câmera ligada, não tem problema não? Não tem problema. Tá jóia, valeu. Tá até no outro comando ali, o pessoal parou nós também. Aqui acho que vocês fazem a região uma parada. É? 5 e 5. Tá aí, velho. Já tá até aberto, ó. Ah. Eu não tô mentindo. Aproveitar.
aproveitando o feriado, né? Dar uma volta. Apesar de eu ficar em casa, mas se ficar em casa muito tempo fica louco, né? Ah, não, não tá ficando louco, só home office só. É. Respira um ar um pouco. Vem, faz umas curvas, depois vai embora. Ah, melhor coisa. Deixa eu pegar a cena agora. Aqui, ó. São de Mojimirim mesmo? São de Mojimirim, nós dois. Quer dizer, ele é do Iguaçu, né? Eu sou de Mojimirim. Ah, que bonito, né? Ah, é, tá tudo junto, né? É isso aí, rapaziada. Em quadro duplo.